Saudações, meu irmão, minha irmã. Neste dia celebramos a Natividade, né? O nascimento de São João Batista, a festa, uma festa importante na Igreja Católica. Então, nós temos três festas apenas que celebram o nascimento: o Natal de Jesus, a Natividade de Nossa Senhora e a Natividade, ou seja, o nascimento de João Batista. Nessa festa, nós destacamos essa realidade dessa primeira fase da vida de João Batista, o seu nascimento. Curioso é que nós temos lá no relato bíblico, não o relato próprio de hoje, mas o relato bíblico em que Maria, encontrando sua prima Isabel, Maria grávida ali com poucos dias de gestação, ou talvez poucas semanas, encontra Isabel ali com 6 meses de gestação. Então nós temos de um lado Maria com o embrião Jesus, com poucos dias ou poucas semanas, do outro lado Isabel com o bebê João Batista, com 6 meses de gestação, talvez aí 26, 25 semanas de gestação. Então, nós temos ali esse encontro. E quando Maria ali leva Jesus até Isabel, no seu ventre, Isabel exclama: quem me dera que a mãe do meu Senhor me venha visitar? E nesse exato momento ali, a criança no ventre de Isabel deu um pulo de alegria porque ficou cheia do Espírito Santo. Então, ali diz: quem me dera que a mãe do meu Senhor me venha visitar? A criança em meu ventre deu um pulo de alegria, né? E bendita és tu entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Então, destacava ali o fruto, o bebê, é ali o embrião Jesus de poucos dias ou poucas semanas. Então, a vida de João Batista, que é o maior dos profetas, é uma profecia já antes de nascer. Essa profecia que destaca ali o dom, a importância, o valor da vida humana em todas as suas circunstâncias, e é importante nós a preservarmos em todos os seus estágios naturais, seja o idoso, o adulto, o adolescente, o jovem, a criança, o bebezinho, o feto, o embrião, o zigoto, todos os estágios, as etapas da vida, é o mesmo ser humano. O DNA lá do embrião é o DNA que, se tirar de mim, nos diversos momentos vai ser o mesmo. Então, eu sou o mesmo desde que eu passei a existir, desde que Deus me chamou. E a passagem bíblica de hoje da primeira leitura citava Isaías, que dizia: desde o ventre de minha mãe, tu me formaste e me chamaste. Então, Deus nos chama à existência, se seja, exista, que Deus nos faz para virmos a esse mundo. Então, que neste dia, São João Batista interceda por nós, interceda pelo nosso Brasil, para que nós possamos ser libertos do mal, do assédio, do aborto, de tudo aquilo que põe em risco a vida humana, e possamos valorizar o dom, a dignidade da vida em todas as suas etapas. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão de São João Batista, abençoe-te Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Viva São João Batista!